Fala, meu povo, sejam todos bem-vindos. Gente, eu tava passando aqui, aí avistei esse cemitério e aí pedi informações ali e descobri que esse cemitério é de Anjinhos, né? Cemitério São Pedro de Anjinhos. Mas aí, infelizmente não dá pra mostrar pra vocês porque está no cadeado. E o muro é um pouquinho alto, eu não consigo entrar. Ó, cemitério São Pedro. É só de Anjinhos aqui na cidade de Quixadá, no Ceará. E infelizmente eu não consigo mostrar lá porque está no cadeado, né? A gente vê que é um cemitério pequeno. Mas que já tem uma quantidade de túmulos até razoável, né? E aí eu queria mostrar pra vocês lá dentro, mas infelizmente não consigo porque está fechado. Eu tenho uma opinião que eu acho que cemitérios não deveriam ter cadeados, né? Porque às vezes, por exemplo, eu não tenho familiar, né, nesse cemitério, mas se um familiar vem visitar e aí tá fechado, enfim. Em uma nova oportunidade eu mostro pra vocês e tento mostrar algumas lápides que deve ter, né? Algumas fotos de bebês e de anjinhos e de crianças, né? Porque esse túmulo, esse cemitério é de crianças. Cemitério São Pedro, aqui na cidade de Quixadá, no Ceará. Eu queria mostrar para vocês lá dentro, ver se eu consegui encontrar alguma fotinha, as datas, tá bom? Mas aí vai ficar para uma nova oportunidade, tá bom? Fiquem todos com Deus e até o nosso próximo vídeo. Tchau, tchau.